Bem-vindo de volta, vamos jogar Evoland. Então vamos falar com esse cara aqui. Bem-vindo a Algar. Nossa vila era próspera. É uma boa tradução. Olhe para ela agora. A árvore de mana costumava proteger o país inteiro. Agora alguma coisa poderosa voltou para a Cidadela Negra e começou a corromper a árvore de mana para espalhar essa devastidão. Eu receio que a Algar inteira se irá logo. E não vai parar aqui. Beleza, realmente está um lugarzinho feio. Enfim, só pedir desculpas que no vídeo anterior acho que eu estava um pouquinho nervoso demais. Que na verdade eu acho que eu estava meio que esperando um passeio nesse jogo. E o jogo foi um pouquinho mais... está sendo um pouquinho mais difícil do que um passeio no parque, né? Enfim, vamos conversar com esse aqui primeiro. Eu costumava ser um aventureiro como você, então eu tomei uma flecha no... vamos dizer que eu tive algum problema para aceitar por um tempo, né? Essa aí obviamente é uma referência a uma frase que ficou até famosa do Skyrim, que é uma frase até meio, sei lá, ridícula, enfim. Eu ajudaria você, mas infelizmente eu não posso mais lutar. Ok, parece que temos uma caravela voadora aí. Tio! Está tudo bem? Cid, com S! Caeres! Você está finalmente de volta à casa. Muita coisa aconteceu aqui e a devastação se espalhou rapidamente. Quase metade de Algar já se foi. Precisamos agir rapidamente. Tio, nós temos o poder do cristal e Cloud, e a lâmina de Cloud, a espada de Cloud das minas de Noria. Isso deve ser o suficiente para derrotar seja lá o que esteja na Cidadela Negra. Se depender de mim, a gente vai precisar de um pouquinho mais, tá? Caeres. Eu encontrei Klink aqui para empunhar a espada. Estamos prontos para ir para a Cidadela Negra. Isso é bom, mas vocês vão precisar do amuleto de Gorn para entrar na Cidadela. Está dividido em duas partes. A primeira está na Sacred Grove. Eu esqueci o que é Grove. Você pode encontrar a segunda ao sul de... Algar. Eu fui lá semana passada e o penhasco perto da entrada caiu recentemente. Vocês vão precisar de uma bomba para entrar. Poxa, quanta coisa. Vocês devem falar com o Garen, o jogador calvo do mercado. Ele costumava ser um oficial do exército. Klink, você pode tentar achar a bomba para podermos entrar na Sacred Grove? Durante esse tempo, eu tenho que encontrar uma maneira de ficar mais forte. Eu acho que você não deveria sempre estar... Eu não deveria confiar em você para me proteger. Enfim, eu vou para casa e vou tentar encontrar alguma coisa na biblioteca do meu pai. Ele tem poderosas magias. Ele era um poderoso mago. Ele conhecia muitas magias poderosas. Perfeito. Eu vou me juntar a você novamente. Vá para falar com esse Garen sobre as bombas. Ok, onde é que é esse mercado? A mãe dela tinha uma vontade forte também. Boa sorte, valeu. Enfim, mercado... Não deve ser aqui porque não tem ninguém careca, a não ser que isso aí seja uma careca. Opa, fundos em HD. Você é o Gordon. Desculpa.
Desculpe, eu não posso ajudar. Não sei nada sobre bombas. Por que você quer uma bomba? Já não estamos em problema o suficiente? Eu vivo e estou vivendo em algo aí por 60 anos. E tão longe quanto eu posso lembrar, a Cidadela Negra sempre foi abandonada. Agora alguma coisa maléfica cresce lá novamente, como aconteceu eras atrás. E acho que não era por aqui, né? Pô, carregando. Enfim. Carregando de novo? Que diabo, jogo? Ah, sim, tem um caminho pra cá. Eu não vi esse caminho ou não tinha? Enfim, ô jogo, carregando sempre. Eu vi rumores preocupantes ultimamente. Pessoas dizem que o Sacred Grove ao sul foi corrompido. Era um lugar quieto e maravilhoso. Se isso for verdadeiro, eu temo que não há mais esperança. Não se preocupe, eu estou aqui. Ô jogo, carregando toda hora. Bom, temos baús. Oh! Pensei que era um monstro. Card players? Opa! Beleza! Conversar com esse carinha aqui. Você está procurando por bomba? Estou. Eu me aposentei do exército de Demacia há muito tempo atrás e não tenho essas coisas. Você deve falar com a enfermeira ao norte daqui. Ela sabe todos os fofocas que acontecem em Algar e seu povo. Vou falar com esse cara. Qual é dessa obsessão por explodir coisas? Vamos jogar. Deixa eu ver as regras primeiro, né? Cada jogador começa com 5 cartas. Opa! Triple Triad! Vamos lá! Triple Triad, Final Fantasy 8. Perfeito. Vou tacar esse cara aqui na meiuca mesmo. Vamos lá. O que você tem pra mim? Ok, eu vou. Como eu comecei primeiro, eu vou usar todas as cartas, então vamos usar esta daqui aqui. Virei. Beleza. Muito legal jogar Triple Triad. Jogar esse aqui. Acho que eu joguei mal. Acho que eu fiz umas besteirinhas aqui, mas... Enfim. Vai dar empate. Beleza. Eu perdi. Como assim eu perdi? Ué, tá 5-5. Diabos. Não. Isso não vai ficar assim, não. Vamos tentar de novo. Que diabos? Ué? Terminou 5-5 e eu perdi? Ok, esse aqui eu vou guardar pro futuro. Esse aqui também é uma boa guardar pra depois. 5-5, né? Ok, acho que aqui tá bom. Eu tô bem protegido pelo lado, né? Vamos ver. Ok.
poder das cartas fracas, hein? Esse cara tá jogando muito de carta fraca e revirando. Revirando-as. É. Complicado. Bom, sei que eu tô bem protegido. Então, essa carta aqui é dele. Então eu vou proteger esse lado aqui. Acho que ele não vai pegar a minha não, né? Ha! Ganhei! Canalha. Beleza. Vambora. Ganhei um achievement, beleza. Silver Armor. E equipou automaticamente, né? Enfim, eu não sei nem como é que equipa o cara. Enfim, vamos ao norte que vai ter a tal fofoqueira. Loading. Procurando por bombas, você deve falar com a velha louca que vive perto do poço. Ela tem todo tipo de coisas estranhas no seu cellar onde guarda o vinho. Eu esqueci o nome disso aí. Enfim, boa coisa que ela, eu acabei de receber esse novo bálsamo para tratar queimaduras. Perfeito. Poço. Velha louca no poço. Bom, só pode ser essa aqui, né? Talvez... não consegui entrar aqui. Ah, agora... Não. Eu fui pra outra área. Eu não fui pra dentro da casa. Tá. Ok, eu acho que eu perdi alguma coisa, hein? Vamos ver a dica de novo. Velha louca que vive perto do poço. A não ser que não seja esse poço. Vive perto do poço. Mas... Oh, me empurrando aí, filha da mãe. Cadê? Não tem nada por aqui. Tem esse careca. Tem a mulher que vende coisas. Tem uma casa que a gente não consegue entrar. A gente não consegue entrar em nenhuma casa aqui. Enfim, não sei pra onde eu tô aqui. Eu vou descobrir isso em off. Então, vou ficar por aqui. Obrigado por assistir e até a próxima.